vídeo aqui no canal. Personagens aqui, eu montei meu time. É bom. Tive, eu já postei dois vídeos com o mesmo time. Oh, e gente, e aí ele me deu esses. Gente, pra quem sabe o que é Poshop? Poshop? Aí tem uma coisinha aqui em duas unidades. Não é unidade pro Arthur. E pra me mim. Dá a unidade! Qual? Ah, primeiramente tem que falar qual que é o teu nick. Nick é um nome. Sim, eu não tô no nome no jogo. Ô, galera, depois eu gravo meu nome aí. Mas... Não, meu nome é Ribeirinho1008. Mas é. Pra quem quer saber meu nome, eu vou mostrar meu nome aqui. Não sei, sem precisar sair do mapa. Ô, cara, me protege aí. Ah, não, gente. Gente, eu quero sair do mapa. Me expulsar esse green laser aí. O green laser. Mas tu já vai botar o titã? Não, né? Porque eu não tenho dinheiro, mas eu só tô te mostrando. É, vê se tu vai conseguir entrar lá. Espero que tu consiga. Esse é o titã. Esse é o tu nem entra no negócio da pois. Puxa! Não falou que tu ia me dar um. Eu ia te dar. Se eu tivesse dinheiro.